Consulta histórico rateio a pagar por documento. Através da rotina de manutenção de documentos, TMSA 500, foi disponibilizado a opção histórico rateio a pagar, através da opção Outras ações do documento em modo de visualização, permitindo verificar quais contratos de carreteiro e viagem aquele documento participou e qual o seu custo. Conforme mencionado anteriormente, esse histórico é gravado na nova tabela DJC. Acesse Atualizações, Transportes, Manutenção de Documentos. Visualizarei um dos documentos utilizados na capacitação. Em Outras ações, vou em Histórico Rateio a Pagar. Apresentado a tela com o número da viagem em que o documento participou, o seu custo na viagem, além do percentual de rateio e o número do contrato de carreteiro. Obrigado. Esta foi a capacitação de rateio a pagar.